Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos, por suas feridas cura-nos, por sua morte ergue-nos, e por sua ressurreição conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu, em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa, cobrir-te-á com as suas penas, sob suas asas encontrarás refúgio. A sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nem o mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda, porque de ti encarregará ele seus anjos, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente, pois a quem me consagrou seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu o meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita no Evangelho de João, capítulo 3, versículos 16 e 17. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que toda pessoa que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus enviou seu Filho ao mundo, não para julgar o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Palavra do Senhor, demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, paz e bem. Um bom e abençoado final de noite para todos e todas. Hoje, de forma especial, oremos pelos trabalhadores, pelas trabalhadoras. Não nos esqueçamos, porém, das pessoas enfermas, das famílias enlutadas. Oremos. Amado Deus, protege a todos os trabalhadores e trabalhadoras. Abençoa e protege os profissionais da saúde. Médicos, médicas, enfermeiros, enfermeiras, auxiliares e profissionais de apoio. Abençoe e protege quem trabalha em hospitais, ambulatórios, clínicas, UPAs e postos de saúde. Abençoe e protege os profissionais da educação, as profissionais da educação. Cuida, Senhor, das pessoas em condição de subemprego, em condição de trabalho precarizado. Liberta, Senhor, as pessoas que estão em trabalho análogo à escravidão, que elas possam reconquistar a dignidade e consigam o pleno emprego. Orienta e oferece às pessoas desempregadas vagas de digno trabalho. Abençoa e protege agricultores, motoristas, comerciários, pessoas que trabalham em indústrias e fábricas. Enfim, abençoa todos os trabalhadores e trabalhadoras que, pela tua ordem soberana,
saem todos os dias para salvar vidas e garantir a sobrevivência e segurança de todos, todas nós. Devolva-os sãos e salvos às suas casas, Senhor. Isto te suplicamos. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e sempre. Amém. Oremos pelas pessoas enfermas, pelas vítimas de problemas emocionais e psicológicos, como depressão, síndrome do pânico, crise de ansiedade. Senhor, vai ali e fica com as pessoas que estão agora sofrendo por conta do câncer. Oremos. Tem compaixão de nós, ó Deus, pois não sabemos a quem recorrer neste momento de enfermidade. Socorre estas pessoas que padecem com tanta dor e garante-lhes a bênção da saúde e a tua divina proteção. Em nome de Jesus, nós oramos. Amém. Deus Pai de amor materno, tem compaixão das pessoas enlutadas, das famílias enlutadas. Pai de amor materno, a tua misericórdia confiamos todas as pessoas falecidas. Que o teu amor infinito abrace todas as pessoas, as que partiram e aquelas que sofrem o luto. De forma especial, lembra-te de todas as pessoas falecidas, cuja fé só é conhecida por ti, e de todas as que morreram na paz de Cristo e cujo nome gravado em nossos corações apresentamos a ti. Fortalece, ó Senhor, todas as pessoas enlutadas, para que tenham confiança em tua misericórdia e enfrentem com coragem e serenidade os dias futuros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Pai de amor materno, escuta a nossa prece. Escuta os pedidos de oração que foram colocados no chat logo na estreia, que foram colocados nos comentários dos vídeos. Senhor, escuta a nossa prece. Nos protege, nos garante um final de noite abençoado. Sê conosco, Senhor, nesta noite que termina. Abençoa de forma especial todas as pessoas que agora escutam este ofício. Assim, nós te pedimos, Senhor. Querido irmão, querida irmã, faça agora a sua prece, sua oração pessoal. Oremos, o Pai Nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina, um só Deus,
pelos séculos dos séculos. Amém. Irmãos e irmãs, recebam a bênção de Deus. Que Deus nos abençoe com inconformismo, diante de respostas fáceis, meias-verdades e relações superficiais. Com indignação diante da injustiça, da opressão e da violência, para que possamos trabalhar a favor da justiça, igualdade e paz, e testemunhar a fé de nossos corações. Que Deus nos abençoe com lágrimas pelas pessoas que sofrem, vítimas da dor, rejeição, fome e guerra, para que possamos estender nossas mãos e transformar a sua dor em alegria. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco e conosco habite eternamente. Amém.